Olá, queridos amigos e amigas que acompanham semanalmente as lives que a Sociedade Espírita e Filantrópica Irmã Francisca leva ao ar durante os dias das nossas reuniões públicas, que acontecem nas segundas-feiras às 20 horas, nas quintas-feiras às 14 horas, nas sextas-feiras às 19 horas. E nos domingos às 10 horas da manhã. Então, estamos mais uma vez neste encontro para falar um pouquinho a respeito da doutrina espírita através dos meios virtuais de comunicação, né, das mídias que tem à nossa disposição, enquanto nos mantemos neste período de afastamento e não temos a oportunidade, como no dia do abraço de hoje, né, de nos confraternizarmos, de nos vermos pessoalmente. Vamos então, antes de iniciar os nossos trabalhos, fazer a nossa prece para depois a gente começar a palestra propriamente dita. Peço a todos que nestes instantes respirem, inspirem calma, suave e profundamente, sorvendo o fluido universal presente no ambiente de cada um de nós, que possamos, pelo pensamento, nos elevarmos a Deus, a Jesus, aos amigos espirituais, lembrarmos-nos da casa espírita que nos acolhe com tanto carinho, né, durante tantos anos, e pedir aos amigos espirituais que estejam conosco nestes momentos, nos amparando, nos assistindo, nos auxiliando na melhor compreensão dos ensinamentos desta noite, a fim de que eles possam motivar a intimidade de cada um de nós, a movimentar a própria vontade, a fim de, aproveitando os ensinamentos, realizar as transformações de que necessitamos. Que a luz do esclarecimento possa abrir novos horizontes para cada um de nós, quer sejamos encarnados ou desencarnados, a fim de que possamos compreender melhor as dificuldades da vida e como a doutrina espírita nos auxilia neste entendimento e a encontrar as soluções para podermos vencer os nossos desafios. Senhor Jesus, esteja conosco também nesta noite. Que assim seja. Estamos em mais uma sexta-feira, não é isso? 22 de maio de 2020, não é? Aguardando a chegada, não é? Quem sabe para alguns lugares onde nós estamos, de um pouco de chuva, né? Mas com certeza um tempinho mais frio para este fim de semana. O tema da nossa conversa hoje, gente, é o bem e o mal, o livre-arbítrio e o julgamento. E eu resolvi fazer de forma um pouquinho diferente este bate-papo, né, da palestra convencional, onde eu trago reflexões para que nós possamos fazer junto a respeito do julgamento. O julgamento, nós temos visto que é uma constante na nossa existência. E eu sempre ouvi, desde criança, né, que o julgamento a Deus pertence, não é? A própria doutrina espírita nos orienta que nós não devemos julgar. E no dia a dia, na vida cotidiana da gente, não sei como é para vocês, mas será que é fácil não julgar? Não é? Eu sou sincero a dizer para vocês que eu tenho uma dificuldade muito grande de ainda não julgar. E ao fazer as pesquisas, né, sobre este assunto, relacionando a doutrina espírita com a forma de viver a existência terrena, é que eu trouxe alguns pontos
né, de reflexão que eu quero então compartilhar com vocês, né? Já que as minhas escolhas na existência, elas invariavelmente dependem do meu julgamento. Vocês se lembram daquela margarida, né, e daquele daquela atividade que a gente faz lá, muito simples, muito singela, né? Com a margarida, a gente desfolha a margarida, bem me quer, mal me quer, bem me quer, mal me quer. Veja que ali, né, existe um julgamento. Este eu quero, este eu não quero. Estou fazendo uma escolha, né? Julgamento pressupõe que eu faça escolhas. Como é que fica este eu não devo julgar? Mas eu preciso fazer escolhas na minha existência. Paulo de Tarso diz que tudo me é permitido, mas nem tudo me convém, na primeira epístola aos Coríntios, não é? Então eu posso dizer para vocês que eu fiquei, né, em dúvida muitos momentos da minha existência, e em outros momentos até me sentindo culpado, né, por fazer julgamento em relação a pessoas ou em relação às circunstâncias. E aí me debrucei sobre a doutrina espírita, não é, para ver o que que eu posso entender melhor, não é, e como eu posso compreender o que a doutrina me coloca a este respeito. Então vamos lá. Julgamento. Fui procurar o significado, né, no dicionário de julgamento, e é o ato ou efeito de julgar, sentença proferida ou decretada por um juiz que põe fim a uma demanda ao absolver ou condenar o réu. Vejam, né, então fala de um juiz, né, e efetivamente eu aprendi que eu não sou juiz de ninguém, a não ser de mim mesmo. Não sei como é isto para vocês, não é? Mas juiz, não é? Eu não posso. Eu não tenho autoridade para julgar a quem quer que seja. Mas é engraçado que, mesmo tendo consciência disso, eu me pego julgando ou pessoas ou circunstâncias. Então, o fato de saber não quer dizer que ainda está interiorizado e que eu já sigo efetivamente aquilo que eu sei. Mas vejam que um juiz, não é, ele absolve ou condena, não é? Toma uma decisão, uma deliberação. Então ele faz uma escolha, não é? Ao optar por absolver ou optar por condenar, ele tem que fazer uma escolha. Então eu vejo que está intrinsecamente relacionado. E como é que eu tenho feito os meus julgamentos? Eu parei para pensar nisto, não é? Como é que eu julgo a pessoa ou a circunstância? Então, eu tenho conhecimento, não é, de um fato, sim, ou vivencio determinada situação, ou fico sabendo que aconteceu determinada situação. Invariavelmente, o que eu tenho feito no decorrer da minha existência? Eu já emito um juízo de valor. Invariavelmente eu já critico, não é? Ou critico a pessoa que acho que deveria ter feito deste jeito, deveria ter feito daquele jeito, não é? Ou critico a situação. Podia ter acontecido assim, podia ter acontecido assado. Então, sem pensar no piloto automático, instintivamente, eu me coloco na condição do juiz e já tenho a consciência que a mim não cabe o papel de juiz, não é, como espírito aqui reencarnado, não é? Tem um outro detalhe, é que eu faço a minha crítica, emito o meu juízo, não é, absolvo ou condeno ali no calor da situação, não é? Eu procuro ouvir outras partes. Porque o juiz faz isto, né? O juiz, na hora dele fazer a sua escolha, ou antes de fazer a sua escolha, né, o seu julgamento, ele vai ouvir as partes, não é? Ele ouve a parte A, ele ouve a parte B, ele pesquisa a lei. Olha que ele não toma uma decisão de forma aleatória, né? Ele procura na lei se o fundamento que ele precisa. Se ele acha que as provas são insuficientes, ele pede, né, mais coisas ali para poder tomar sua decisão.
eu não sigo o mesmo critério do juiz. Não sei como é isso para vocês, né? E sem ouvir as outras partes, né? E nunca, nunca faço nenhuma comparação com a lei na hora de fazer o meu julgamento, né? E invariavelmente, né? Como eu não ouço outras partes e também não vou pesquisar a lei, aí o meu julgamento é falho. Ele envereda invariavelmente pela crítica e depois pela condenação. Então, eu tenho para mim, depois desta reflexão, que a minha forma de entender o que é o julgamento e de fazer uso do julgamento está por demais equivocado da conta, gente. Por demais, porque eu não estou fazendo a coisa certa, não é? E por isso, não é? É que talvez eu tenha prejudicado a minha convivência com as outras pessoas ao agir desta forma. Talvez eu precise olhar um pouquinho mais, não é? Com o juiz aqui, não é? Da nossa justiça material. E quem sabe aprender um pouquinho mais com os critérios que ele utiliza para poder fazer o julgamento, não é? Mas vamos lá. Bom, nós temos atributos, não é? Todo espírito, Deus, em um determinado momento, pega o princípio espiritual que existia, não é? E transforma numa individualidade. A partir daí, ele como é que eu poderia dizer para vocês, né? Ele oferta a este, né, esta individualidade atributos que vai diferenciá-lo dos animais, os nossos irmãos. E aqui eu relacionei alguns deles: pensamento, vontade, livre-arbítrio, memória, sentimento, consciência de si mesmo, razão, e teria, né, muito mais. Outros atributos que Deus concede ao espírito para que ele, com estes recursos, ele possa alcançar o seu desenvolvimento moral e espiritual. Não é? Mas destes daqui, vamos pensar quatro, apenas quatro deles: vontade, livre-arbítrio, inteligência e razão. Então, vontade, livre-arbítrio, inteligência e razão. Quatro destes atributos que a gente vai conhecer eles um pouquinho mais de profundidade, não é? Livre-arbítrio, não é? E aí eu procurei trazer a informação, né, a explicação dada, né, no dicionário a respeito do significado e um olhar que a doutrina espírita tem a respeito deste atributo. Então, o dicionário diz para a gente que livre-arbítrio é a faculdade que o homem tem de escolher, de decidir conforme a sua própria vontade. Então, olha só, vai fazer uma escolha, não é? Vai tomar uma decisão com base na vontade. Isto é, utilizando um outro atributo do espírito, sem que haja condicionamento ou qualquer interferência nessa escolha. No Livro dos Espíritos, na questão 121, não é? A espiritualidade diz para Kardec: Deus criou os espíritos simples e ignorantes. Pela sua vontade, no uso do livre-arbítrio, escolhem o bem e o mal. Então vejam, né? Nós utilizamos do livre-arbítrio para fazer escolhas. Se o julgamento é uma escolha que eu tenho, não é, que eu faço, eu uso o julgamento para fazer escolhas, então será que está tão errado fazer o julgamento? É uma questão aqui para que nós possamos refletir a respeito, né? Então, através do livre-arbítrio, né? Aliás, através da vontade, né? No uso do livre-arbítrio, eu vou escolher entre o bem e o mal. Olha só, e a moral é a capacidade que o espírito tem de entender a diferença entre o bem e o mal. Quando eu consigo entender esta diferença e escolher mais vezes o bem, eu consigo evoluir em moralidade, me diz
o livro dos Espíritos. Outro atributo, a inteligência, não é? A definição dela, princípio espiritual e abstrato, considerado a fonte de toda a intelectualidade. Conjunto de funções mentais que facilitam o entendimento das coisas e dos fatos. Bom, então, a inteligência, né, olha só, na definição do dicionário, traz como um princípio espiritual e abstrato, não é? Então, nós temos como um atributo do espírito definido, não é, pela espiritualidade para a gente. Lá no livro Religião dos Espíritos, Emmanuel, através de Chico, diz para nós o seguinte: o homem inteligente não é aquele que apenas calcula, mas sim que transforma o próprio raciocínio em emoção para compreender a vida e sublimá-la. Olha só, não é? No uso da inteligência, sim, nós conseguimos transformar o raciocínio, não é? Raciocínio, a razão, não é? Para compreender a vida e sublimá-la. É? Então eu preciso, não é, da inteligência para utilizar o raciocínio, compreender tudo aquilo que me cerca, a ponto de compreender a vida e poder sublimar, a poder me elevar. A razão, um outro atributo do espírito. Não é? A definição do dicionário: fonte do raciocínio é a razão, faculdade do ser humano que lhe permite conhecer, julgar e agir de acordo com determinados princípios. Então, conhecer, julgar e agir de acordo com determinados princípios. E aí, no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 19, item 7, não é, nós encontramos a seguinte afirmação de Kardec: só inabalável a fé que pode enfrentar a razão face a face em todas as épocas da humanidade. Então, só é inabalável a fé que pode enfrentar a razão, não é? Que pode conhecer, que pode julgar, que pode discernir. Então, não é? Eu começo a ver aqui que os atributos que Deus me concedeu enquanto individualidade é para que eu possa fazer escolhas. E para fazer escolhas, eu preciso julgar. Então, o que me veio à mente, de novo, é que talvez eu não esteja fazendo este trabalho da forma correta. Não é? Tem uma passagem, não é, que está nos quatro evangelhos de Lucas, de Marcos, de Mateus e de João, que é quando Jesus expulsa os vendilhões do templo. Não é? Então, poxa, Jesus, com toda a sua amorosidade, não é, nessa passagem bíblica, não é, ele não é, botou aqueles comerciantes que existiam lá no templo para correr. Não, não acredito efetivamente que ele fez um chicotinho, pegou um chicotinho de alguém e foi lá e deu chicotada nos outros, não é? E botou eles para correr efetivamente. Eu não entendo desta forma. Mas, não é? Ele deve ter feito alguma colocação com a firmeza, não é, que lhe era peculiar, porque Jesus era todo amor, mas também ele era firme naquilo que ele colocava, quer seja na frente dos sacerdotes, quer seja na frente do povo humilde, né, ou ali mesmo diante, né, daquele grupo de pessoas que comercializavam de tudo dentro do templo. Mas quando Jesus, independente de como ele fez, né, os comerciantes saíram correndo após a sua chegada ali e alguma coisa que ele deve ter falado, né, eles saíram. Mas Jesus, ali, quando, não é, acontece essa expulsão dos comerciantes do templo, ele será que não fez um julgamento também? Não,
daquilo que eles estavam fazendo. Mas aí eu fui me perguntar, não é? Poxa, Jesus todo amor, se efetivamente ele julgou, não é, que era inadequado, que era inaceitável o comércio de tudo aquelas quinquilharias, aqueles animais ali no templo, com a amorosidade que ele tinha, como é que ele fez isso? E aí eu pude perceber uma diferença fundamental com a minha forma de proceder ao meu julgamento. Não sei como é que é isto para vocês, né, gente? Mas olha só, ali Jesus condenou a atitude daquelas pessoas. Por um acaso, Jesus deixou de amar aquelas pessoas? Garanto para vocês que não. De forma nenhuma, Jesus ia deixar de amar aqueles seres por conta da atitude equivocada que eles estavam tendo naquele comércio. Agora, eu, na minha pequenez, não é? Quando eu julgo a outra pessoa, eu não olho a sua atitude, eu olho a pessoa. Eu julgo a pessoa, eu critico a pessoa. E quantas vezes, durante a minha vida de relação, eu afastei aquela pessoa da minha convivência por conta do julgamento que eu tinha feito de uma atitude, ou de uma palavra, ou de uma expressão que ela tinha usado. Então vejam a diferença de julgamento, julgar a atitude. Será que isto já me permite abrir um pouquinho as portas da minha própria razão, do meu raciocínio, do meu discernimento, da minha inteligência, para eu começar a pensar que deve ter uma outra forma de julgar diferente daquela que eu tenho usado até os dias de hoje na minha existência? Então vamos lá. Na questão 630 do Livro dos Espíritos, Kardec pergunta: como se pode distinguir o bem do mal? Então, como se pode distinguir o bem do mal? E a espiritualidade responde generosamente: o bem é tudo o que está de acordo com a lei de Deus, e o mal é tudo que dela se afasta. Na 631, a espiritualidade diz: Deus deu ao homem a inteligência para discernir um e outro. Então, olha só, eu tenho a inteligência para discernir, para escolher, para julgar entre o bem e o mal. Então, eu uso do meu julgamento. E tem momento que eu uso do meu julgamento, do meu discernimento, da minha inteligência, da minha razão, e isto é propício para mim, é favorável para mim. Quer dizer que, olha só, gente, será que então tem situações em que eu uso de forma acertada o julgamento, e tem situações que eu estou usando de forma equivocada o julgamento? Talvez seja por aí o caminho, não é? Nós temos, além dos atributos, não é, nós temos qualidades que nós vamos também desenvolvendo no decorrer das nossas existências. Aqui, não é, como anteriormente já foi falado, não é, Deus deu ao homem inteligência e o discernimento, um atributo e uma qualidade. Discernimento, vamos ver no dicionário, ele diz que é a capacidade para avaliar ou julgar, a habilidade de separar o certo do errado. Avaliar com conhecimento de causa. E isto me chamou a atenção, esta expressãozinha: avaliar com conhecimento de causa. E isto me fez ficar pensando: será que todas as vezes que eu me metia a avaliar alguém ou alguma coisa, a fazer uma escolha, a fazer um julgamento, eu fiz com conhecimento de causa? A conclusão que eu cheguei? Não. Não. A maior parte das vezes eu não tinha nenhum conhecimento de causa. Eu, na realidade, era palpiteiro, ou eu estava envolvido emocionalmente com uma situação, e aí então eu fiz o meu julgamento. E talvez seja por isso que a maior parte das vezes deu tudo errado, né, gente? Tudo errado.
e os relacionamentos ficam complicados por causa disso, não é? Então, eu tenho o discernimento que me ajuda a avaliar, me ajuda a julgar. O bom senso, equilíbrio nas decisões e nos julgamentos em cada situação que se apresenta. Então, equilíbrio nas decisões e nos julgamentos. E nós vamos desenvolvendo discernimento, né, e o bom senso à medida em que nós crescemos moralmente. Mas será que nós temos mais outras situações em que nós temos, ora, não aplicado muito bem o nosso entendimento a respeito do que seja julgamento, e tem hora que a gente aplica bem isso daí? E eu fui, né, matutar a este respeito e identifiquei para mim, não é, duas situações em que, não é, numa delas eu uso de forma não muito adequada o meu julgamento, e na outra que eu acho que efetivamente é mais adequado. Vocês querem ver só, não é? Nós temos, não é, processos naturais no nosso relacionamento pessoal e no nosso relacionamento profissional, que acontecem com uma certa naturalidade. E a gente faz isso, às vezes, no piloto automático, não pensamos. Então, quando eu vou, selecionar uma amizade, quando eu vou iniciar um novo relacionamento, não é, será que eu não uso do julgamento? Será que eu não faço escolha? Qualquer pessoa pode ser meu amigo? Ou eu me envolvo com qualquer pessoa que eu encontrar pelas paradas e em qualquer canto da existência? Eu não sei vocês, gente, mas eu pelo menos não consigo ser assim, não é? Eu acho que uma amizade é construída através da convivência no decorrer do tempo, não é? Um relacionamento mais sério, da mesma forma, ele é construído no decorrer do tempo e com bastante convivência. Então, não é? Como é que eu faço esta seleção das minhas amizades ou dos meus relacionamentos? Que critério eu utilizo para isso? E aí eu vi que eu não tenho um critério definido. É subjetivo, né? Não é? Eu vou deixando a vida me levar, que nem o Zeca Pagodinho, né? Vou vivendo, vou convivendo, né? E aí, né, com o tempo a gente, né, é amigo, né? Ou com o tempo o nosso relacionamento começa, né, a ficar mais forte, não é isso? Mas não tem um critério definido para isso, né? Às vezes, né, na convivência surgem situações em que eu preciso fazer escolhas, mas eu não fico pensando nisso antes, né? Eu deixo para quando acontecer a situação, para ver se aquilo me agradou, me desagradou, e aí aquilo pode me aproximar ou pode me afastar da pessoa. Então é bastante subjetivo. Agora imaginemos que a gente, né, trabalha numa empresa e lá nós temos que fazer, não é, dois tipos de atividade. Uma delas, o recrutamento e seleção de pessoas, ou a avaliação de desempenho de pessoas. Vejam, né, tanto o recrutamento e seleção quanto a avaliação de desempenho são processos administrativos dentro de uma organização que fazem com que eu tenha que exercitar o meu julgamento. Só que aí, né, veja, eu preciso de parâmetros para executar bem esta tarefa. Antigamente esses parâmetros também eram subjetivos. Antigamente, que eu digo, há 50 anos atrás, era bastante subjetivo. É assim, eu fui com a sua cara, né? Ou, né, você me apresentou uma carta de referência, tá bom, você está admitido na empresa. Hoje não, né? Hoje, né, nós vamos avaliar, para fazer o recrutamento e seleção, a formação, perfil psicológico, os conhecimentos, as habilidades, as competências, o tempo de experiência na função. Então, tem um conjunto de parâmetros e muitos outros além desses que eles entram, né, neste processo. Isto aqui é aquele conhecimento de causa que nós vimos no conceito do discernimento. Então, eu passo a ter conhecimento de causa. Eu passo a ter um referencial que vai me servir de base para que eu possa estruturar o meu julgamento.
E aí eu devo fazer de forma mais acertada, né? Em relação às amizades, quantas, né, começaram, seguiram por um tempo e depois, né, a gente se afastou, a gente separou em algum instante em que alguma coisa aconteceu e, né, motivou aquela separação. Porque não teve este mesmo critério de avaliação. No, na avaliação de desempenho, onde eu vou emitir o meu julgamento a respeito daquelas pessoas, daquela pessoa, daquelas pessoas, eu também, né, eu vou pegar tudo aquilo que foi usado no recrutamento e seleção, né, todos aqueles requisitos, todos aqueles referenciais, e vou então, né, ver se a pessoa aplica aquilo no seu trabalho. E quais são os resultados que ela apresenta na aplicação de tudo aquilo que ela precisava, né, precisou apresentar quando foi selecionada para trabalhar na empresa. Então eu tenho referencial para poder fazer isto, né, e não fazer só pelo meu achômetro, pelo meu palpitômetro, né, que muitas vezes pode acertar, mas muitas vezes com toda certeza vai fazer com que eu erre na minha avaliação, né. E isto me leva, né, há uma outra pergunta. Por que que é que no meu julgamento das coisas que acontecem no meu relacionamento pessoal, eu não uso um referencial? Para quem sabe ser mais justo, se eu posso fazer o julgamento, né, de acordo com aqueles atributos, de acordo com as qualidades, de acordo com a questão do Livro dos Espíritos, se eu posso fazer efetivamente o julgamento, né, o que que eu preciso aprender para fazer melhor isto, para não errar nesses julgamentos, para fazê-lo com sabedoria? Na questão 632 do Livro dos Espíritos, Kardec pergunta: o homem que é sujeito a errar, e aqui vejam, ele já está dizendo que o homem é sujeito a errar. Por quê? Isto é intrínseco, não é, do nosso estágio evolutivo. Espíritos num mundo de expiação e provas, errar. Então, o homem que é sujeito a errar não pode enganar-se na apreciação do bem e do mal e crer que faz o bem quando na realidade está fazendo mal. Puxa, quantas e quantas vezes na minha existência eu achei que estava acertando nesta decisão e estava extremamente equivocado nela. Nós temos um ditado popular, grotesco, grosseiro, não é, que diz o seguinte, e acho que é do conhecimento de vocês, não é? No inferno, né, tá cheio de boas intenções. Então não basta, desculpem, não basta ter só boas intenções. É preciso que nós tenhamos base para escolher entre o bem e o mal, para julgarmos de forma correta entre um e outro e podermos fazer a escolha de forma adequada, não é, utilizando o recurso do livre-arbítrio. Diz a espiritualidade na resposta à questão: Jesus vos disse, vede o que quereríeis que vos fizessem ou não, assim não vos enganarei. Então vejam que aqui, não é, a espiritualidade já traz para nós, não é, um item que deve servir como referência para eu poder estruturar o meu julgamento, se eu posso fazê-lo. Fazer ao outro, fazer para vocês o que eu gostaria que vocês fizessem para mim. Então, eu preciso me utilizar mais vezes deste ensinamento de Jesus para me enganar menos vezes, para errar menos vezes. Então, não é, eu posso, não é, talvez estar julgando, mas preciso aprender a fazê-lo de forma adequada. Eu sempre tenho ouvido uma expressão, não é, na minha vida pessoal e profissional, não é, que me chamou a atenção para trazer aqui dentro deste nosso bate-papo, que é o juízo de valor. Então eu sempre ouvi que a gente emite um juízo de valor, né? E eu fiquei curioso para ver se tinha alguma relação com o julgamento e descobri que efetivamente tem tudo a ver. E descobri não só que tem tudo a ver, mas que tem uma outra figura
que não só o juízo de valor, mas o juízo real ou de fato que eu queria compartilhar com vocês. O juízo de valor é um julgamento feito a partir de ideias ou percepções individuais, tendo como base fatores culturais, sentimentais, ideológicos, preconceitos pessoais, normalmente relacionado aos valores morais. Então vejam que o juízo de valor é um julgamento que eu faço baseado na minha experiência de vida, nos meus referenciais. Então, esse julgamento que eu tenho feito em relação às outras pessoas, e invariavelmente criticado e condenado, eu descobri que eu, na realidade, eu tenho emitido meu juízo de valor em relação a elas. Não é? Mas tem um outro tipo de julgamento, que é o juízo real ou de fato. Não é? E o juízo real ou de fato, não é? Ele diz o seguinte: é um julgamento baseado em uma análise isenta de valores pessoais. Olha só, isenta de valores pessoais. Sim. Ou interpretações subjetivas. Então, eu tenho que deixar, né, a minha subjetividade, eu tenho que deixar, né, os meus valores pessoais e tenho que focar unicamente naquilo que é visível ou cientificamente comprovado. Então, o juízo real ou de fato é o que faz o juiz. Quando eu trouxe, né, o conceito de julgamento, né, é este recurso que o juiz, né, do nosso judiciário utiliza como ferramenta. Os argumentos, né, da defesa, os argumentos da acusação, a lei, para ele poder estruturar então o seu julgamento. Então aí eu me vi dentro desta condição, que eu preciso ser mais assertivo, não é? Eu preciso me aprofundar um pouco mais neste entendimento do juízo real ou de fato, deste julgamento baseado, não é, naquilo que é visível ou cientificamente comprovado. Sim. Aí, não é? Então vejam, eu deixo de ser subjetivo e passo a ser objetivo. Sim? Aí vocês podem estar perguntando, né? Mas e aí? Né? Você falou de, né, o juiz utiliza, né, argumentos da acusação, argumentos da defesa, usa as leis. Como é que nós podemos aplicar isto, né, utilizando os recursos da doutrina espírita? Né? Vamos por parte ainda, né? Antes eu gostaria, né, antes de trazer, né, as explicações para isso, trazer mais uma questão do Livro dos Espíritos, a de número 636, que diz o seguinte: o bem e o mal são absolutos para todos os homens. Olha só, o bem e o mal são absolutos para todos os homens. E a espiritualidade generosamente responde, né? A lei de Deus é a mesma para todos, mas o mal depende da vontade que se tenha de fazê-lo. Então, fazer o mal depende da vontade. Veja só. Então, preciso prestar atenção naquilo que a espiritualidade me coloca. O bem é sempre o bem, o mal é sempre o mal. A diferença está no grau da responsabilidade, do conhecimento da lei, da inteligência e do discernimento. Então veja, né, da responsabilidade que eu tenho, do conhecimento da lei que eu tenho, da inteligência que eu possuo e do discernimento que eu uso, né? Que nós já falamos, né, sobre a inteligência, atributo do espírito, e sobre o discernimento, qualidade que a gente, né, vai construindo no decorrer das encarnações. Então vejam, né, quer dizer que neste julgamento, nessa escolha do bem e do mal, novamente, a minha responsabilidade, conhecimento da lei, a inteligência e o discernimento. Muito bom. Gente, responsabilidade. Não é? Nós temos, nós espíritas, por tudo aquilo que a gente já vem estudando da doutrina espírita e que pontua
que eu sou, né, o responsável por tudo aquilo que me acontece nesta existência. Por tudo. E sou também responsável pela minha vida na erraticidade quando eu desencarnar. Hoje, o que eu faço aqui, eu estou pavimentando o meu bem-estar ou as minhas dificuldades quando eu estiver na pátria espiritual. Então, eu tenho consciência desta responsabilidade. Não posso me eximir dela. Sim? Conhecimento da lei. Gente, nós temos no Livro dos Espíritos, o livro terceiro, 12 capítulos onde Kardec trata as leis divinas. Preciso urgentemente me debruçar sobre ler, estudar, compreender, refletir e vivenciar as leis divinas. Não comporta mais eu viver na base do deixa a vida me levar. Não. Eu tenho que ser o protagonista da minha própria reencarnação, aproveitando tudo que de recurso a misericórdia divina coloca à minha disposição para eu aproveitar as oportunidades de fazer as coisas bem feitas, de fazer melhor, de escolher o bem mais, de escolher fazer o bem mais vezes, não é? Então vejam só, não é? Tenho inteligência e tenho discernimento para isso. Então, será que eu posso julgar? Posso ou não posso? E aqui eu vou emitir para vocês a minha opinião pessoal, que vocês não vão encontrar em nenhum livro da doutrina espírita, pelo que eu tenho conhecimento. Não é? Então, como eu disse para vocês, são as minhas reflexões a respeito do julgamento, qual é a relação que isto tem com o livre-arbítrio, com o bem e com o mal. Não é? A conclusão que eu cheguei é que eu posso julgar com estes atributos e estas qualidades que Deus me concedeu, que eu tenho, não é, no exercício, não é, da minha vontade, procurado melhorar as construções tanto dos atributos quanto das qualidades no decorrer das reencarnações, não é? Eu posso julgar. Mas eu preciso julgar com conhecimento de causa. Eu não posso ser leviano no meu julgamento e simplesmente sair palpitando sobre tudo. Então, eu preciso começar a fazer como o juiz que tem que tomar uma decisão de absolver ou de condenar o réu, sendo responsável e reconhecendo o peso dessa responsabilidade antes de emitir qualquer opinião. Eu preciso então, e aí vamos lá, não é? Para que eu possa julgar, eu preciso me perguntar como eu agiria naquela situação, daquela pessoa. Não é? Se eu critico o pessoal lá em Brasília porque fez aquele monte de maracutaias, será que eu agiria diferente deles se estivesse no lugar deles? Porque talvez eu chegue à conclusão que não agiria diferente. E se eu não ajo diferente, eu não posso criticá-los. Eu preciso procurar conhecer as motivações e as dificuldades daquela pessoa. Não é? Os problemas que envolveram aquelas circunstâncias, para eu poder ter uma visão mais panorâmica, uma visão do todo, não só aquela visão estreita e limitada daquele pontinho que eu estou enxergando de um problema, porque eu só vejo, não é, uma parte do problema, eu não vejo todo. Então eu tenho que me afastar, de preferência ir para um lugar mais alto, para enxergar o problema como um todo, para emitir um juízo real. Não mais um juízo de valor. Eu preciso, quem sabe, aprender a julgar a atitude das pessoas. Nunca a pessoa, para que eu não venha me afastar dela nesta existência. Porque a proposta de estarmos juntos é justamente o contrário, é para construirmos laços de afeição, laços de afetividade que nos unam. Eu preciso empregar as leis morais,
na minha avaliação. Qualquer pré-julgamento, qualquer crítica, ela tem que ser comparada com as leis divinas, com as leis morais, principalmente com a lei de justiça, amor e caridade. Vejam, justiça, amor e caridade. Só vai haver a justiça quando ela estiver estruturada, embasada no amor e na caridade. Sem amor e caridade, não há justiça. Reflitam sobre a nossa justiça dos homens e vocês vão chegar à conclusão disto. Então, precisamos urgentemente, no nosso sistema de justiça, no nosso sistema penitenciário, trazer estas duas estruturas fundamentais para poder melhorar a justiça dos homens aqui na Terra: amor e caridade. Eu preciso comparar as qualidades e as virtudes da pessoa, não é, que está ali na frente, diante de mim, ou que eu trago no meu pensamento, com os referenciais do homem de bem. Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 17, item 3. Ali eu tenho um conjunto de referenciais para procurar enxergar naquele irmão, que naquele instante o meu coração está com vontade de pegar ele, né, estrangular ele um pouquinho, mas eu preciso deixar aquilo, o vulcão acalmar aqui dentro e olhar o que que ele tem de qualidades, o que que ele tem de virtudes, não é? Então, o homem de bem é o referencial comparativo para nós espíritos para poder olhar para aquele irmão. E quando Jesus me coloca, faça para o outro somente aquilo que você gostaria que fizesse para você, eu preciso me utilizar mais vezes deste recurso. Muito mais vezes, colocando, não é, todas as ações, todas as atitudes que me envolvem, não é, e trazendo à minha mente, não é, esta fala de Jesus. Porque com toda certeza, depois de olhar o problema e refletir sobre isto, muito provavelmente, não é, o meu julgamento a respeito daquela pessoa ou daquela situação, ele vai ser totalmente diferente da forma como eu tenho feito até os dias de hoje. Então, o processo, no meu entendimento, o processo que eu tenho empregado para fazer o meu julgamento, a minha crítica, a minha condenação, é que estão equivocados, não é? E só agora eu desperto para esta outra realidade que eu posso fazer diferente. A partir de hoje, eu posso usar todos os recursos que a doutrina espírita coloca à minha disposição para, quem sabe, ser mais justo neste julgamento em relação às outras pessoas. E preciso extrair o aprendizado desta experiência difícil, não é? Que é olhar os acontecimentos e não julgar de forma leviana. Vejam que na questão 642 do Livro dos Espíritos, Kardec pergunta: será suficiente não fazer o mal para ser agradável a Deus e assegurar uma situação futura? Será suficiente não fazer o mal para ser agradável a Deus e assegurar aquela situação futura tranquila, sossegada? E a espiritualidade responde a Kardec: não. É preciso fazer o bem no limite das próprias forças, pois, olhem esta sequência, cada um responderá por todo o mal que tiver ocorrido por causa do bem que deixou de fazer. Então, não basta para nós espíritas simplesmente não fazermos o mal, ficarmos em cima do muro quando o mal acontece à nossa volta. Eu sou responsável por todo o mal que acontecer, pelo bem que eu deixar de fazer. Então, gente, não é? Já se faz tarde, já passou da hora de eu começar a repensar a minha forma de ser
aqui nesta existência. E quem sabe se eu aprender a julgar diferente, levando em consideração o que a espiritualidade me ensina, ou através do Livro dos Espíritos, ou através do Evangelho, eu possa, não é, errar menos. Ao errar menos, eu possa conviver melhor com as outras pessoas, não é? Não basta só errar menos, mas eu preciso movimentar a minha vontade a fim de que eu possa fazer melhor, não é? Que possamos, no exercício do nosso livre-arbítrio, não é, nestes momentos de afastamento social, pensando no bem maior da coletividade, não no meu bem, não na minha vontade, seguir obedientemente às recomendações da ciência, as recomendações das federações espíritas, das uniões das sociedades espíritas, e ficar em casa, né? Permanecer recolhido, independente de concordar ou discordar disso, mas não ser somente aquela pessoa que eventualmente possa se contaminar, não é, com a doença, a Covid-19 que nós vivemos nesses instantes, mas principalmente não ser um vetor de disseminação da doença, o que traria para cada um de nós a responsabilidade sobre o que pode acontecer com essas pessoas que forem por nós contaminadas, ou ficar doente, ou mesmo virem a óbito. Então, sou responsável. Já que eu sou responsável, que eu possa usar de forma correta a minha responsabilidade, usar convenientemente os meus atributos, as minhas qualidades, para ser um espírito mais manso, mais dócil, mais humilde e mais fraterno. Com isso, nós encerramos a nossa conversa de hoje e fica aqui a possibilidade para vocês da reflexão a respeito do julgamento diante das nossas leis morais. Peço a todos, então, que nesses instantes, que fechem os seus olhos, que novamente inspirem e expirem calma, suave e profundamente, e que possamos, nestes momentos, como se estivéssemos em nossa casa ou em nossas casas espíritas, em nossos templos religiosos, elevando os nossos pensamentos a Deus, a Jesus, aos amigos espirituais, e sentir da parte destes amigos espirituais que cuidam carinhosamente de cada um de nós presentes nesta noite, que possamos sentir um influxo amoroso de energias renovadas que eles insuflam a cada um de nós, fortalecendo a nossa vontade, a nossa esperança, a nossa coragem e a nossa fé, a fim de que tenhamos todos os recursos necessários para vencermos os nossos desafios, para acalmarmos e asserenarmos o nosso coração e a nossa consciência diante de um período tão prolongado de permanência em nossos lares, que possamos sentir o abraço fraterno desses bondosos amigos, a assepsia e a higiene que eles possam proporcionar no lar de cada um de nós, imantando este ambiente e dos nossos vizinhos, como nós bem o sabemos que eles fazem, e então vibrarmos do fundo dos nossos corações o sentimento de amor fraterno que dispomos, a fim de que este sentimento
possa ser multiplicado por Jesus e levado a tantos outros irmãos da humanidade terrena que nestes instantes se sentem fragilizados e desesperançados, a fim de que possam ser atendidos nas suas necessidades, quer sejam do corpo ou do espírito. Senhor Jesus, nós vos pedimos que leve conforto e esperança a todos esses nossos irmãos, que balsamize as suas dores e as suas feridas, que possa confortar as suas tristezas, secar as suas lágrimas, a fim de que todos possam se recompor e continuarem com dignidade a sua jornada. E vos agradecer, Mestre, pelas bênçãos do teu Evangelho, dos teus ensinamentos, dos teus exemplos, que a cada dia nós compreendemos um pouquinho melhor e passam a vibrar com mais intensidade na nossa intimidade, nos movimentando para sairmos das nossas zonas de conforto e buscarmos então vencer a nós mesmos. Senhor Jesus, recebe nesta noite a nossa gratidão. Que assim seja. Amigos e amigas, a minha gratidão pelo vosso tempo, pela vossa paciência, pela disposição em compartilhar destas reflexões, são apenas reflexões que cabe a cada um de vocês ponderar também. Desejo que tenha um excelente final de semana na paz de Jesus. Que Deus abençoe a todos. Muito obrigado.